Fala galera, Evandro Fuzari com mais um vídeo pra vocês, como é que vocês estão? Eu espero que todos vocês estejam maravilhosamente bem, que dia é hoje? Hoje é confirmado o dia mais aleatório da sua semana. É daqui que você descobre que Insama é na verdade um jogo de palavra pra Ismama. Sim, é a mãe de alguém, Insama, é um jogo de palavras. E eu queria começar lendo aqui um pix pra vocês que eu recebi do GC Carvalho. Vamos lá, vou ler pra vocês aqui. E aí, Evandro, tudo na paz? Uma vez, Oda mencionou que o nome One Piece nos dá uma dica do que seria o tesouro. Traduzido para o português, fica algo como um pedaço ou uma peça. Se levarmos em consideração que uma peça pode significar uma pegadinha, tipo alguém que te pregou uma peça. Levando em consideração que é tripulação do Roger. Tipo uma pegadinha, pregou uma peça, então é isso que é o tesouro. Pegadinha do Valério! Como é que os caras chegam nessas conclusões, bicho? Cara, fã de One Piece, vocês são tudo loucos, vocês são tudo malucos. Vocês fazem umas teorias que pra mim é tudo canônica. É fruta do golfinho, fruta do hipopótamo. E agora o tesouro, One Piece é uma peça, uma pegadinha do malandro. Vai chegar lá, vai sair o Joy Boy assim e falar, ah, foi tudo uma peça. Cavalo. Esse é o SBS. Perguntas enviadas por vocês, respondidas por eu, que não tenho muito gabarito, concordo com tudo que vocês mandam aqui. Quer mandar suas perguntas? Manda, manda. Link tá aqui na descrição, só deixar suas perguntas aí. Vamos lá tirar essas dúvidas duvidosas. Vamos começar com a pergunta aqui do Mailson Silva, que não é bem uma peça, mas... Dá pra começar. Já que os comandantes dos Piratas Ruivos são supostamente baseados em bebidas alcoólicas, só que eles são em 9, enquanto os capitães titânicos do Barba Negra estão em 10. Eles precisaram de uma nova escalação. Para essa vaga, eu pensaria que poderia ser Odin dos Piratas do Don Krieg. Seria uma oportunidade de ouro pra ele voltar na história. Legal isso, né? Pra quem não sabe, galera, os Yonkous, eles têm temáticas de festa. Big Mom é comida, o Kaido são os jogos e o Shanks é a bebida. O Barba Negra, ele se distancia um pouquinho, assim como o Luffy. Mas os Yonkous, inclusive o Barba Branca, né, que tinha essa temática da família. Então os quatro são tematicamente pra uma festa. Olha que legal, juntar tudo isso é uma festa. Eu acredito que o Luffy, no final do seu sonho, da sua jornada, ele vai completar o sonho de cada um dos Yonkous que tinham tanto quanto tons distorcidos, né? O Kaido, ele queria parar com as guerras, criando a maior guerra do mundo. A Big Mom queria fazer um país utópico usando de força. Cada um deles tem um sonho e eu acho que o Luffy vai completar esse sonho de uma forma bem legal e da forma mais correta possível. O que falam aqui sobre o Jin, né, entrar para a tripulação do Shanks, seria surpreendente. Para quem não lembra, o Jin, ele prometeu voltar para a série. Ele disse que encontraria o Sanji na Green Line novamente e ficou isso no ar. Eu até achei que ele ia voltar no país de Wano como sendo o filho do Kaido. Achei mesmo. Poderia ser o Jin que poderia aparecer ali. Mas não, não voltou. Será que o Oda esqueceu dessa trama? Eu acho que não. Eu acho que o Oda não esquece essas pontas soltas. Não apareceu numa história de capa, mas seria muito legal ter ele voltando. Um pirata ruivo? Ah não, acho que é demais. Quem pode ser o próximo tripulante dos piratas ruivos? Na minha humilde opinião, o Marco, que já foi convidado duas vezes para entrar para a tripulação do Shanks e pode participar da última batalha aí contra o Barba Negra. O Marco tem contas a acertar contra o Teach. Teve aquela guerra da retribuição, lembra? Depois de Marineford, um ano depois teve uma outra guerra que os piratas do Barba Branca foram completamente derrotados. E o Marco estava liderando, então acho que ele poderia ser aí essa... que completaria a tripulação do Shanks. Não precisa seguir toda essa temática em todos os nomes ter algo relacionado à bebida. É importante ter o tema. Tem no Shanks? Tem. Então nem todos os tripulantes que entrarem, caso entrem, tenham que seguir essa lógica ou essa regra. Ricardo Dias, com a revelação de que Egghead é na verdade uma ilha do passado e não do futuro, e que o reino antigo tinha uma tecnologia superior à de hoje, você acha que o mundo de One Piece se passa num futuro distópico onde o atual governo mundial causou um apocalipse e eliminou toda a tecnologia antiga da história, assim o mundo foi evoluindo aos poucos novamente até chegar no ponto que está? Eu acredito, até inclusive falei isso no vídeo de review do capítulo, que o mundo de One Piece agora ele é um mundo pós-apocalíptico. Muito legal isso, né? Agora, tem um X na questão aqui. Será que foi o governo mundial que causou o apocalipse? Que ela fala do Rei, de que o Chapéu de Palha poderia ter um entendimento diferente da história do mundo. E talvez o Reino Antigo não seja a flor que se cheira. Talvez tenha uma motivação a mais por trás dele que causou essa grande guerra. E não é somente o que pensamos, né? Sempre atacamos aqui o governo mundial porque eles realmente, nesse atual momento, eles são ruins pro mundo de One Piece. Eles são os grandes vilões. Mas não sabemos o que se passou no Reino Antigo de 800 anos atrás.
com o reino antigo em si. Seguindo a lógica, eu acho que sim, foi o governo mundial que causou esse grande apocalipse na guerra que levou os 20 reinos a se aliarem contra o reino antigo. Tá? Eu chutaria assim que foi o governo mundial e não o reino antigo. Talvez tenha algumas coisas a mais ali relacionado ao povo do reino antigo, mas não todos vilanescos, né? E o governo mundial foi o que causou essa fagulha, fez o muro de One Piece ser o que é hoje. Essa coisa dividida entre uma tecnologia mega avançada, mas também parada no tempo. Você tem pessoas usando pistolas de pederneira, enquanto tem outros robôs soltando lasers. Bem legal isso, né? O muro de One Piece é pós-apocalíptico. E quase com toda certeza foi começado ali com o reino antigo e a guerra do governo mundial. Os 20 reinos se uniram, causaram a devastação e essa modificação que conhecemos do mundo atualmente. Sumiria Okamura, considerando algumas coisas do filme Red, será que tem um foreshadowing de os piratas da Big Mom estarem aliados aos piratas do Ruivo? Muitos pensam que Katakuri faria uma aliança com Luffy, mas não acha que ele levaria em consideração que seus irmãos ainda têm ressentimentos em relação ao chapéu de palha pelo ocorrido no arco de Holy Cake e o Katakuri parece ter se entendido bem com Shanks no filme. Será que essa possibilidade é viável? Eu não consigo ver isso acontecendo, até porque no canon, lembra que o filme Red, ele não é canônico. A ambientação do filme, aonde se passa, não é. A Uta é canônica, aquele nome da família suposta do Shanks, Figarland, também vai ser canônico, mas fora isso, galera, tudo isso que aconteceu não é canon, tá? Então os piratas da Big Mom aparecendo ali, essas coisas podem desconsiderar. Shanks não tem qualquer ligação com os piratas da Big Mom. Inclusive a Big Mom queria fazer a gigantificação para derrotar especificamente o Shanks. E o Katakuri, ele tem mais laços com o Luffy. Se ele se tornar o capitão dos doces ali, dos piratas doces, ele vai falar, oh, vocês vão ter que acalmar os ânimos aí, porque eu sou o capitão agora, eu vi o que o homem é capaz e ele vai trazer essa liberdade aí que estamos esperando. Então quem manda é o capitão no final das contas. Não consigo ver uma probabilidade onde os piratas da Big Mom se alinham aos piratas do Ruivo, porque não tem qualquer conexão deles. Pelo contrário, tem coisas até que afastam, porque os Yonkous estavam em guerra há muito tempo antes do Luffy chegar e bagunçar tudo, tá bom? Mas pensem assim, que o filme Red, ele não é canônico em diversos aspectos. Pequenas linhas podem ser trazidas, como o passado da Uta com o Luffy, a família Figarland, aquela pessoa que foi desenhada em um dos capítulos do Oda que parece ser a mãe do Luffy, sim, você lembra disso? Que apareceu uns extras nos capítulos onde foi colocada a Uta bebê, mas também foi colocado um Luffy bebê no colo de alguém que parece ser a mãe do Luffy. Olha, a mãe do Luffy apareceu e você nem sabia, hein? Crocodile versão versão original segurando seu filho. Alpha Nimes, se o reino antigo usava fogo como energia e provavelmente a luz do sol, o reino antigo teria alguma relação com o local onde está Enies Lobby, já que lá é o sol que sempre brilha e seria uma fonte de energia infinita. Tem esse mistério, né, de Enies Lobby, que é sempre dia lá. Tem o buraco misterioso lá no mar que apareceu, que eu acho que foi causado por alguma arma ancestral, Pluton, Uranus, o chapéu voador de Ismama. Pode ter alguma conexão? Pode sim, Enies Lobby é misterioso, né, galera? Ainda mais que fizeram uma base da marinha bem em cima ali para cuidar especificamente daquele local. Mas o reino antigo estando nesse ponto do mundo de One Piece, no lado do paraíso, talvez soe um pouquinho, né, distante demais da onde estamos indo. Porque parece que o reino antigo é a última ilha da Grand Line. Então não faria muito sentido estar relacionado com Enies Lobby. Mas se você girar o eixo do mundo de One Piece, talvez Enies Lobby esteja exatamente próximo, né, cruzando o mundo inteiro com um buraco enorme e saindo aonde está o reino antigo. Talvez o buraco que vemos hoje em Enies Lobby foi causado pelo outro lado do mundo, aonde estava o reino antigo, que sofreu uma grande destruição. Temos um buraco lá e acaba se encontrando. Imagina um poder que conseguiu trespassar o mundo inteiro. Imagina se uma arma ancestral é capaz de fazer isso. Mas assim, eu acho que Enies Lobby tem mais mistérios para serem revelados. Como essa coisa da luz, né? Sempre ter uma luz ser dia o dia inteiro. Vegapunk tem que nos explicar isso. E não dá para descartar que tem conexões misteriosas. Sim, ainda mais porque tá próximo ali de Jaya, de Skypiea, tem o Olho da Caveira. Mas eu acho que esse buraco de Enies Lobby pode ser por conta do furo que tá do outro lado, próximo do reino antigo, tá? Carlos Eduardo, quais profissões você acha que podem entrar no chapéu de palha? Eu particularmente acho que falta um ferreiro e um estrategista.
Essa coisa das profissões é curiosa, né? O Luffy ele usa bastante isso. Tem que ter uma profissão, tem que ter um sonho também para entrar na sua tripulação. Um ferreiro e um estrategista. Não sei se o ferreiro cairia bem para ficar dentro de um navio, porque eles não precisam ficar forjando armas a todo momento. É verdade, cada um já tem suas armas. O Luffy usa seus punhos, tem as Akumas no Mi. Então o ferreiro não cairia muito bem. O estrategista, eu acho que cada um deles já tem a sua parte dentro das estratégias, que não é seguir nenhum plano, porque o Luffy não deixa. Como... o estrategista ia pular do navio, ele não ia aguentar o Luffy, ia fazer tudo a estratégia. O Luffy, não, vou em linha reta aqui, vou dar cabeçada em todo mundo. Não cairia. Qual que falta? Falta um cientista, não é? Apesar que o Chopper, o Frank, o Soap, eles já flertam ali com essa coisa da ciência, das invenções, mas... um cientista puro, quem sabe um dos seis dos alter egos de Vegapunk pode acabar entrando. Também falta o Mirante, que é aquela pessoa que fica lá em cima do mastro, né? Olhando, igual a Carrot estava fazendo esse papel. Não apareceu, não entrou pro bando. É, foi convocada para ser o novo líder lá de Zou do nada, né? Mas aquela coisa do Mirante, eu acho que é um forte indício de uma próxima profissão. E claro, o aprendiz. O aprendiz seria bem legal. O Tama ocuparia bem esse espaço. O Luffy tendo um aprendiz seria bem, algo bem interessante. Meio que reforçou que no final do ano o Tama pode acabar navegando com o Luffy. Não sei se nesse ponto. Acho que o Oda não quer nem colocar novos tripulantes. Depois de Yamato, convenhamos. Depois de Yamato não entrar no bando, eu não sei se Oda vai colocar mais algum novo tripulante no chapéu de palha até o fim da obra. Pode acontecer? Pode. A não ser que ele traga Yamato agora novamente para navegar com Luffy e aí eles consigam completar o que foi deixado em aberto no país de Wano. Mas indo para profissões, um cientista e um mirante e um aprendiz seriam as maiores apostas, tá? Brilhoso, volta com os vídeos de Berserk. Essa obra é sensacional. Vou voltar, calma. Berserk, eu nunca vou parar de falar de Berserk. Assim como vou parar de falar de One Punch Man, de Hunter x Hunter. É que como Hunter x Hunter está voltando agora, depois de longuíssimos 4 anos, tem 10 capítulos prontos, estou me empenhando um pouquinho mais. Então tá saindo um vídeo extra aí sábado dos capítulos de Hunter x Hunter. Mas eu não parei, é que não consigo encaixar tempo. Eu faço tudo sozinho aqui no canal e acaba saindo tudo ao mesmo tempo. Então sai capítulo de One Punch Man, sai capítulo de Berserk, sai coisa de One Piece. Sai tudo no mesmo dia. Eu não dou conta. Se eu conseguisse fazer 2 vídeos por dia, certamente eu falaria de tudo. Mas pra mim ainda é humanamente impossível. Não parei de falar. Uma hora surgem uns vídeos novos, tá bom? Yuri Feijão. Vegapunk Lilith no último capítulo disse sobre querer construir um sol para que servisse de fonte de qualquer tipo de energia. Logo, Luffy, modo Nika, Deus do Sol, poderia ajudá-lo a construir esta fonte de energia? Assim, Vegapunk poderia se considerar verdadeiramente um gênio e morreria com seu dever cumprido. Olha... Luffy, Nika, Deus do Sol, parece ter algo realmente ligado a isso. Mas o Luffy, ele pode criar um sol? Até agora não vimos nada disso, não é verdade? Ele faz o que? Ele borracha, ele só transforma as coisas em coisas engraçadas. Mas eu ainda acho que pode ter uma transformação a mais, onde os seus cabelinhos pegam fogo. Mas por que Deus do Sol? Porque talvez o tesouro One Piece, eu consigo ver o tesouro One Piece como algo altamente avançado e tecnológico, capaz de gerar essa energia. Notem como o Vegapunk, ele vem flertando bastante com algumas falas sobre eu queria levar esse ar-condicionado para todas as ilhas ou essa máquina de comida, mas eu não tenho uma fonte de energia capaz de fazer isso. Então, a unificação do mundo seria o quê? Algo capaz de alimentar as invenções do Vegapunk. Temos bastante dinheiro, né? Ele falou que os recursos também estavam acabando. Então tem bastante dinheiro na última ilha. Vai ter muito dinheiro, certamente. Ouro, joias. E o tesouro One Piece pode ser um artefato altamente avançado, capaz de recriar um sol. Então por isso que Nika seria o deus do sol. Porque foi ele que trouxe esse Zoumax, o povo da borracha, que trouxe essa grande tecnologia para o mundo de One Piece. Ou não, de repente é um poder mesmo. O Luffy, ele consegue criar um sol, literalmente, um poder ligado às chamas para alimentar. Até voltamos ali em Enies Lobby, né? Será que aquele sol lá foi feito pelo Nika do passado? Mas eu acho que é o tesouro One Piece. One Piece vai ser isso, uma coisa que vai conceder toda essa energia para o mundo inteiro de alguma forma. Algum artefato altamente tecnológico capaz de alimentar as invenções do Vegapunk. Funny Cop, o flashback do Nolan de 400 anos atrás
no ano de 1122, com ele morrendo em 1127. Eu pergunto o que teria acontecido 1500 anos atrás para dar início ao ano zero do calendário de One Piece. Eu já respondi isso, mas é sempre bom manter fresco na mente de vocês. Existem duas eras no mundo de One Piece. Primeiro, que é a Idade do Céu, que data de 5 mil anos atrás ali, quando plantaram a árvore de Ohara, da árvore do conhecimento, passou por toda a construção do Palácio de Alubarma. Essa aqui é a Era do Céu, 4 mil anos, 3 mil anos. 1500 anos atrás, quando tem o ano zero de One Piece, começa a idade do Círculo do Mar. E qual círculo temos no mar? A Red Line. Então muito possivelmente foi quando a Red Line foi criada. Não surgiu no século perdido. Naquele período já deveria existir ali a Grand Line, a Red Line. E é por isso que é chamado da idade do Círculo do Mar. O ano zero, marco de One Piece. Tá bom? Gabriel Assis, até hoje tem essa dúvida se o Luffy é uma Zoan, como funcionam as formas base, híbrida e completa? O modo Nika, quinta marcha, seria uma forma híbrida ou uma forma completa? Como não temos respostas, né galera? É sempre bom debatermos isso. Qual é a forma base do Luffy? É a forma que ele fica balançando os bracinhos ali de borracha. Essa é a forma básica da sua fruta. Qual é a sua forma híbrida? Até presente momento não possui. O Gear 5 pode ser a forma híbrida? Pode. O Gear 4, o Gear 3, o G2 são formas híbridas? Não são formas híbridas. São transformações, pensem como as Rumble Balls do Chopper, forçadas através de um outro meio que não a transformação comum da fruta. Chopper tem diversas formas por conta da sua ciência desenvolvida naquelas drogas da Rumble Ball. Como o Luffy fez algo parecido? Usando sua criatividade para soprar ar para dentro do seu corpo, usando seu haki para se revestir. Então ele sopra ar para dentro dos ossos, para dentro dos músculos, que nem o Gear 4 eu acho muito engenhoso. Eu acho engenhoso demais do Luffy. Ele sopra ar para dentro dos músculos e ele usa o seu haki, por isso que o haki fica aquela forma de chamas, porque aquilo lá ele dá uma contenção nos seus músculos. Ele impede que se expanda mais e com isso, vocês sabem, a borracha quanto mais comprimida, mais potente ela fica. Então o Gear 4 é de uma engenhosidade incrível, mas não é uma forma híbrida. Qual seria a forma híbrida? Seria o Gear 5? Pode acabar sendo, né? Se formos para essa linha que tem, sei lá, um Gear 6, uma última marcha, uma última forma de Nika, deu sol, cabelo de fogo, faz um sol literalmente, essa seria a sua forma completa e o que vimos seria a sua forma híbrida. Por que tem essa dúvida? Por que não é tão fácil assim de achar como o Kaido ou, sei lá, o Marco? Porque é uma fruta do humano. A fruta do humano em si, pro Luffy, tem alteração baseada no quê? A corporal, porque Nika era um humano de borracha de alguma forma. E nessa parte dos tons dos seus cabelos. Então por isso que não dá pra diferenciar o que é a forma híbrida quando um humano come uma fruta do humano. Que nem... outro exemplo bem legal aqui, uma Hitohitonomi, a do Daibutsu, do Sengoku. Aquela forma dele enorme, aquilo é a forma híbrida ou é a forma completa? Não dá pra saber se é. É legal, né? Então, essa é a grande dúvida, essa é o grande X da questão. Qual é a forma híbrida do Luffy? Não sabemos se existe. Gear 5 pode ser? Pode ser, como também não pode ser. Aquilo pode ser realmente sua forma final. Tem uma forma a mais? Uma transformação completa em Nika, Deus do Sol, assumindo completamente a sua aparência? A aparência de quem foi essa divindade? Acho muito difícil. Pode ter uma transformação ali do cabelinho. Alguma coisa aí aumentando os poderes do Luffy. E é isso. Bastante perguntas respondidas. Eu espero que vocês tenham gostado. Ser divertido. Se você chegou até aqui, um salve especial. Não esquece de deixar suas perguntas aí para aparecer. Uma hora ela aparece aqui, não se preocupe. Uma hora eu pego sua perguntinha aí. Meus amigos, muito obrigado, viu? Até a próxima. Valeu por assistir. Fui.